Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão aí? Todo mundo na paz e no sossego? Hoje eu tô passando aqui para falar com vocês em relação à playlist que a gente está fazendo aqui no canal em relação aos ocorridos sobre ataques, né, de pitbulls. No caso, na realidade, são cães semelhantes. E a gente sempre procura analisar os casos para evitar que outras pessoas passem pelo mesmo problema, tá bom? Então eu vou estar falando com vocês em relação a esse caso e mais dois casos, beleza? E outra coisa. Quem não tem paciência de ver explicação, algumas pessoas às vezes vê os vídeos e tal, e não tem a explicação em relação ao que realmente está acontecendo ali, como lidar com aquele fato e tudo, e às vezes solta só o vídeo, às vezes ele explica da forma que eles querem, e isso aí prejudica muito a questão da raça, né? E também cães semelhantes, beleza? Então vou estar mostrando vocês aqui um pouco em relação a isso, e podem ficar tranquilo que no final, né, das explicações, vou deixar aqui na descrição, né, o link dos vídeos para quem quer assistir tudo sem pausa, tá certo? Pode ficar tranquilo que vocês vão ver tudo. Mas aqui o vídeo é explicativo. Então bora lá. Lá no finalzinho você já vê o cachorro preto e branco vindo, né? Repara que aqui tem um jovem e uma criança e o cachorro vem ali andando com foco, olhando para a criança e depois já muda para o rapaz aqui. Note que no pescoço dele tem algo. Olha lá. Ele tá com uma guia, gente. A guia arrastando o chão aqui, ó. Vocês estão notando que tá com a guia? Olha lá. Olha lá a guia balançando. Vocês estão conseguindo ver a guia? É porque a qualidade do vídeo é muito ruim, né? Que é uma Intelbras, uma câmerazinha de segurança, que no dia que na filmagem tava para filmar com baixa qualidade, pelo visto. Então não ficou nítido. Mas dá para você ver no pescoço do animal que ele tá com uma guia. Olha lá no pescoço. Um negócio que eu tô tentando parar para vocês ver, né? Mas tá um pouco difícil. Olha lá, agora deu para ver nítido. Olha lá no pescoço. Vocês estão conseguindo ver aqui no pescoço o traço certinho? Ali não dá para mostrar. Ele já agora encabulou com o mais novo, ó. Aí pronto. Pode ver que no pescoço tem sim, aqui ó, dá pra ver com muita calma a guia de pendurada, tem uma guia, beleza? Primeiramente, antes de tudo, quem acompanha o canal já há bastante tempo, né? Quem cria cães, pitbulls ou cães de raça semelhante, que às vezes, né, infelizmente aí tem problemas que o cachorro às vezes briga com outro cão, né? Como que vocês separam? Quando tá com coleira, quando tá com a guia, um colar de correção, como que vocês separam? Então aqui o canal, como a gente fala em relação a várias situações, o pessoal que acompanha aqui já sabe. De cor e salteado. Se você vê um cachorro desse vindo para cima de você, né, ou de uma criança, por exemplo, e ele tá ali com uma guia, com um colar de correção, se ele atacar, por exemplo, ele chegou próximo, você não viu, atacou, e você viu que tá com colar, o que que você iria fazer? Automaticamente você ia segurar a guia e ia puxar para cima, para poder fazer o estrangulamento. Automaticamente ele ia soltar e com certeza iria querer pegar a pessoa. Então você tem que tentar segurar a guia, puxar, né, e tentar conduzir o animal de forma que vai realmente haver ali o estrangulamento e o cachorro ele vai desmaiar, né? Até o tutor vir buscar o animal. Essa cena ela durou, né? Cerca de quase 2 minutos, né? Pode ver que só tava os dois ali, com certeza gritaram muito, né? Com certeza. E o vídeo não tem áudio, né? E aí vai demorar um pouco, eu vou ter pular aqui que vai aparecer algumas pessoas bem aqui nesse momento. Começa a surgir algumas pessoas, né? Olha só, aparece esse moço já levando a mão, porque aparece essa senhora já entregando uma cadeira, e lá longe aparece essa mulher e teve mais outra pessoa que saíram daquele portão que estava fechado no início do vídeo. Por isso que tem que prestar muita atenção no vídeo. Por isso que tem que prestar muita atenção, porque o portão tá fechado, tá vendo? Esse cão, ele não saiu daqui, ele vem andando aqui, ó, próximo o carro. Ele não saiu daqui, né? No vídeo não mostra isso, certo? Até que o pessoal com certeza escuta o barulho e começa a aparecer pessoas para poder estar ajudando, né? Aquela ali com a cadeira, vocês já sabem que com certeza vai dar uma cadeirada. Apareceu mais outro aqui, essa mulher vem correndo, né? E o que que ela faz? Olha lá, tem mais outro correndo aqui ao fundo. Olha lá, a sandália, pega a sandália, joga a sandália no animal, não vai resolver nada. A cadeira, taca a cadeira, ó, presta atenção, ó, dá uma cadeirada. Essa cadeirada poderia ter acertado o menino também, né? E essa situação, esse rapazinho, ele é muito corajoso para proteger, o pessoal não sabe como lidar com essa situação. Olha lá,
preparando para dar mais outra cadeirada. Aí deu outra cadeirada e agora, como vocês podem notar, o foco do animal mudou. Antes o foco era esse de camisa vermelha. Agora o foco tá no de camisa preta. Olha lá, tá vendo? Mordeu. Mordeu os dois. Olha lá, cadeirada comendo em alto. Outro já pega a bicicleta aqui também para se proteger. E aí, a mulher tem a ideia de quê? Segurar pela guia. Ela teve a ideia naquele momento de segurar pela guia. E o que que acontece? Ela consegue dominar o animal. O rapaz foi mordido, o outro com certeza já saiu correndo, né? Porque é a situação complicada. E aqui, ó, dominou o animal segurando na guia. Porém, tem cães que quando você segura na guia dessa forma, ele faz o giro. Tem cães que faz o giro. Para quem mexe com cães e já passou por esse episódio, sabe o que que eu tô falando. O cachorro, gente, ele faz o giro. Ou seja, ele rola no chão para você acabar soltando ele e ele atacar. E muitas vezes, quando ele faz isso, se tiver com o enforcador, vai apertar mais o pescoço, porque se você soltar, ele acaba te atacando. Se você não soltar, ele acaba apertando cada vez mais. Então, o interessante é o quê? Segurar com força a guia ou a coleira, de forma que você fica protegido e segura o animal. Quando ele começa a fazer giro, segura ele realmente no chão. Se você não aguenta levantar ele para poder fazer o estrangulamento por alguns segundos para ele ficar um pouco mole, você pode conduzir e controlar o animal no chão mesmo, colocando o joelho em cima do animal e controlando ele ali com a mão, usando o enforcador, até mesmo a coleira. Tá certo? Isso aí é um animal de médio porte, né? Um animal que a pessoa não aguenta ali muitas vezes levantar. Tá certo? Então ali deu para vocês ver que com a guia conseguiu controlar. Porém, olha o que que acontece agora, nesse momento, chega uma pessoa que entende do assunto. Não tem o áudio da pessoa, mas a gente consegue analisar pelos gestos. Presta bem atenção. Presta bem atenção. Vai chegar. Pronto, chegou. Presta atenção no que essa moça, ela já chegou articulando. O que que ela tá fazendo ali? Olha o que que ela tá mostrando. Ó, o que? Segura o cachorro e estrangula. Presta atenção. Olha lá, puxa, puxa, puxa. Vocês viram? Então ela com certeza cria e ela com certeza entende. Então parabéns aí, né, para todos que se envolveram para poder estar ajudando aí a separar essa questão desse ataque, né? Parabéns à moça de camisa preta que teve coragem de segurar o cão pela guia e parabéns para outra moça também que chegou junto e ela já chegou explicando o que fazer naquele momento, né? Como conduzir. Olha lá, segura, puxa, puxa. Ou seja, entende. Então, se essa moça tivesse na hora, com certeza ela já teria resolvido a situação. Porque, gente, isso é muito, muito simples. Eu sei que na hora tá em alta, né? A pessoa tá na adrenalina, a pessoa fica com medo de botar a mão no animal. Tem animal que muda o foco. Você vai pegar no animal, ele solta ali e vira contra você. Então você tem que estar preparado ao máximo. Eu vou te falar uma coisa, com toda sinceridade. Quando o animal já mordeu alguém, é a melhor, infelizmente, tem alguns que não vão concordar. Mas essa é a melhor hora de você realmente dominar o animal. Porque enquanto o animal não mordeu ninguém, não é quer dizer que você vai esperar morder. Mas ali mesmo, mordeu os jovens, né? Ali foi a melhor forma de chegar ali e já conduzir o animal. Porque o animal tava com a boca já ocupada. Então quando você faz o estrangulamento, ele solta. Quando o animal ele não mordeu ninguém ainda, então a boca tá comendo em alta. Então você não sabe direito ali como levar a mão. A forma que você levar a mão, você pode acabar sendo mordido. Essa moça que chegou e ela mostrando assim, ó, pra puxar e tal, segurar e puxar, isso é para fazer o estrangulamento. Olha lá, ó. Viu? Isso daí é uma pessoa que entende, ela sabe o que que tá falando. Então parabéns aí para essa moça. Por isso que a gente compartilha aqui no canal, porque muitas vezes essa cena passa e quem não entende passa batido em tudo isso que aconteceu aí. Jogar sandália resolve? Não. Dar cadeirada resolve? É, talvez sim, mas no meu ver não, né? Dar chute, dar murro resolve? Muitas vezes pode até resolver, mas para ser eficaz, não. O que resolve é o quê? Usar o enforcador. Usar coleira, usar uma corda, usar uma guia, usar qualquer coisa que dá para fazer dessa forma, usar um extintor. Só que aí chegou dois senhores sem camisa. Aí é complicado. Porém, esse senhor aqui, ele tem a ferramenta para estar resolvendo esse assunto no momento. Repara que na bermuda dele tem um cinto, tá vendo? Tem um cinto. Então, ele tá sem camisa, infelizmente o cachorro poderia morder a barriga dele, o braço, porque com a camisa tem que dar para proteger um pouco, bem pouco mesmo. Mas é uma proteçãozinha, né? Mas o cinto aqui, ó, se o cachorro estiver sem guia, sem nada, poderia usar o próprio cinto para poder estar tentando imobilizar o animal. Porque com certeza não deu tempo de desvestir a camisa nem nada. Do jeito que estava ali, escutou o grito e já saiu correndo.
né? Então essa moça com certeza veio de longe, esse rapaz aqui com certeza ficou com muito medo. A outra saiu aqui na porta, voltou para dentro e ela tá aqui dominando o animal. Então a gente não sabe se o animal é dela ou é de outra pessoa. Acredito que não seja dela. Acredito que não. Mas parabéns aí a todos os envolvidos, beleza? Então vocês viram aí o gesto da moça fazendo é justamente o que tem que ser feito naquele momento. Segurar realmente e fazer o estrangulamento. Parabéns. Então a gente dá teu like aqui, ó. Dá um like aqui porque agiram rápido. Esse ocorrido durou 1 minuto e 43 segundos. Né? Na verdade foi menos que isso. Foi menos que isso, ó. Realmente ali o ataque mesmo começou aqui, ó. Começou em 24 segundos, 25 segundos. Então é 1 minuto e 43 menos 25 segundos, né? E até na hora que realmente houve a separação, foi aqui, né? Foi aqui. Olha lá, tá ali 1 minuto e 26. Então começou nos, o vídeo tem 1 minuto e 43, começou nos 25 segundos e foi até 1 minuto e 26. Vão arredondar para 1 minuto e 25. Então 1 minuto e 25, descontando os 25. Então durou exatamente 1 minuto o ataque. Caramba, foi muito rápido. Aparentemente demora muito, né, por causa da aflição. Mas o pessoal, eles conseguiram separar isso dentro de 1 minuto. Mesmo que teve cadeirada, teve sandalhada e tudo, mas durou ali da parte do momento que mordeu até a parte do momento que segurou, durou 1 minuto. Caramba, o pessoal foi rápido. Parabéns a todos os envolvidos, beleza? Eu vou aproveitar aqui e já vou passar para o segundo caso aqui, né? Que é esse. Esse segundo caso, gente, ele é um caso que é interessante, mas eu fiquei com um pouco de dúvida em relação a isso daqui. Aconteceu há 1 mês atrás. Esse aqui foi 1 mês. Esse aqui foi o quê? 2 semanas? 2 semanas. E esse aqui foi 1 mês. Presta bem atenção no caso, olha só. Ah, e comenta aí em relação ao vídeo passado, pois é muito importante. Vi uma cena impressionante que eu não sei o que dizer além de um milagre. Uma mulher estava sendo atacada por um pitbull e acredite, quem salvou essa mulher do ataque foi um outro cachorro de uma estatura bem menor. Gente, olha só que interessante. Esse vídeo ele só tem só tem um trechinho. Ele não tem tudo o que realmente aconteceu ali. Ele só tem um trechinho. Então eles ficam repetindo o mesmo vídeo várias vezes. Mas presta atenção no que aconteceu aqui. Vocês já viram, eu já falei com vocês várias vezes em questão de cachorro não é gente, né? Eu já falei com vocês muitas vezes em relação à pessoa. Mesmo aqui mesmo a gente veste várias vezes barão de roupinha, já vestimos branca e tudo. Só que não quer dizer que só porque veste uma roupinha quer dizer que o cachorro é extremamente dócil. Gente, é só a roupa. O cachorro, ele tem o seu comportamento, ele pode fazer uma proteção e tudo. Então tem gente que às vezes pega um animal, não cuida direito, né? Quer criar um pitbull como se fosse um shih tzu, por exemplo. Então a diferença é muito grande. E infelizmente, futuramente se acontecer um problema, a pessoa não sabe nem lidar com a situação. E olha só esse caso aí, ó. Dá pra ver que é um pet. É um cachorro bem pet mesmo que se envolveu nesse problema. Dani Brandt, tem um vídeo que mostra como tudo isso aconteceu, né? Tem sim, Dalisson, o momento do ataque e o momento. Ó, presta bem atenção aqui nessa cena, né? Tá vendo aqui embaixo? Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Não dá pra mostrar ali. Olha aqui, ó. Bem aqui no cantinho tem um comedouro. Tem um comedouro aqui embaixo, ó. Tem um comedouro ali, né? Tem um comedouro ali embaixo, ó. Que essa mulher foi salva por ele. Olha lá o cachorro. É esse aqui Esse de roupinha azul. pequeno grande herói. Aí ele morde a mulher que tá caída aqui, ó, Olha só, debaixo ela do estava carro. caminhando na calçada quando de repente o pitbull que a... Aí esse outro cachorro vem, no meu ver, parece que ele morde a bunda do cachorro e corre. Ó. Aparece ali com essa roupinha azul, Aí o cachorro parte pra ataca cima essa dele. mulher violentamente, principalmente pelas costas. Ela é derrubada no chão, ela sofre várias mordidas. E aí, daqui a pouco, a gente percebe a chegada de um cachorrinho menor, branco, com umas pintinhas pretas ali. É ele que. Vocês estão vendo ali que loucura, gente? Então, tipo assim. Esses cães aqui, pelo visto, acredito que são cães comunitários. Aqueles cães que o pessoal cuida na rua, coloca água, coloca comida, entendeu? Porque olha a vasilhinha aqui, com certeza é de ração, né? De água, com certeza seria maior. Mas tem uma vasilhinha aqui de comida de cachorro. Que salva a Olha lá. vida dessa mulher. Ó, ele vem, começa a latir e chama a atenção do pitbull. Aí nesse momento aqui, ó, aparentemente ele morde a bunda do cachorro e corre. Ó. Começa a latir e chama E tá vendo que o cachorro tá com a roupinha e atenção do tudo? pitbull, que desiste de continuar atacando essa mulher e.
E o outro aqui também corre atrás, ó. Só que aí que tá. Infelizmente, eu não tenho mais informações após isso. A cena aqui, ela é voltada muito em relação a esse ocorrido. O que é que virou o cachorrinho? Alguém salvou o cachorrinho? Porque com certeza esse cachorro mordeu o cachorro preto e branco. Com certeza. E tinha um outro amarelo aqui também, aqui, um caramelo. O que é que aconteceu? Deus ajude, né? Que da mesma forma que esse cachorro veio aqui ajudar nesse ocorrido, tomara que alguém também tenha ajudado o cachorro. Presta atenção. E vai pra cima deste outro cachorro. Logo na sequência, a gente vê que um caramelo também aparece ali nas imagens. Um homem, um morador ali da via, provavelmente acabou presenciando tudo, se aproxima logo na sequência e aí várias outras pessoas também aparecem pra ajudar. É um momento de muito desespero e que sorte dessa mulher de ter sido salva por este outro cachorrinho que foi um corajoso. Isso aconteceu no interior de São... Então, tipo assim, a cena fica repetindo bastante. Então a gente não sabe o que realmente houve com o cachorro preto e branco. A gente não sabe se o pitbull atacou. Com certeza mordeu. Com certeza correu atrás. Com certeza pegou, né? O cachorro. Será que alguém salvou o cachorro? Deus ajude que sim. Infelizmente, o vídeo não mostra. São Paulo, na cidade de Igaraçu, do Tietê, a Polícia Civil diz que teve acesso a essas imagens, mas que não tem conhecimento de boletim de ocorrência que foi registrado, nem por parte dessa mulher que foi mordida e nem por parte do tutor do cachorro. Mas, mesmo assim, a polícia registrou um boletim de ocorrência e está acompanhando este caso de acordo com essas imagens que acabaram viralizando nas redes sociais. Um grande susto, né? Pra quem tem cachorro. Então, olha só como que é a situação, tá vendo? Esse vídeo aí mesmo, 13 mil pessoas já assistiu esse vídeo. Então, o que que acontece? Nota que esse cachorro, ele tá de roupinha, mas ele tá sem coleira. Então dá pra ver que é um pet. É um cachorro pet. Com certeza vive dentro de casa, bonitinho e tal. E o tutor deixou escapar pra rua. Com certeza, né? Olha aí. Porro, pitbull e outras raças também que são consideradas... Aí o cachorrinho, menino, esse cachorrinho preto e branco é corajoso, viu? Porque ele chega ali na bunda do cachorro. É pra quem tem cachorro, pitbull e outras raças também. Olha lá, viu? Chegou na bunda do cachorro. São consideradas raças perigosas e raças, assim, de cachorros mais bravos. É preciso ter todo cuidado. Colocar ali a focinheira. A gente vê que é um cachorro que provavelmente deve morar ali na região, porque ele tá usando uma roupinha azul, então deve ter escapado no momento que abre um portão. Então todo cuidado é pouco, porque a gente sabe que um ataque de pitbull pode levar a vítima à morte. Vocês estão vendo aí, ó, tipo assim, no jornal, quando eles colocam assim, eles já explicam da forma que o pessoal quer entender. A grande maioria quer ouvir isso, que o pitbull, se ele atacar, ele mata, que o pitbull ele é um cão agressivo, que é isso e aquilo. Mas não é, gente. A questão é o manejo, a questão é a criação, né? A gente cria pitbull, a gente sabe como que é realmente o manejo. Tem um deitado aqui do lado da minha cama, dorme do lado da minha cama, né? Então, tipo assim, lá no canil tem mais, né? Então, isso é a criação, isso é o manejo. É igual eu já falei várias vezes, cachorro não é gente. Tem algumas pessoas que ficam até com raiva de mim, tem gente que às vezes vem com ideia distorcida e ele acha que todo cachorro você pode criar como pet, simples assim. Mas tem a questão, pode criar como pet? Pode, mas você tem que saber o que você está fazendo. Você vai pegar um pitbull e vai criar como pet? Maravilha, porém você sabe as necessidades, não sabe? Você sabe o que tem que levar para passear? Você sabe a energia que o cão tem? Você sabe que tem que ensinar o cão a ter disciplina? Você sabe a importância de fazer o cachorro ter foco? Quando a gente põe o cachorro para morder um pneu, morder um mordedor, isso significa canalizar a vontade do cão morder algo. Esses cães já é da natureza deles querer, infelizmente, muitos deles, brigar com outros cães. Para quem não sabe a história do pitbull, pesquisa um pouquinho, que vai entender em relação à questão que o cão não é um cão de matilha. Ele pode ter... conviver com outros cães, mas não vai viver durante muito tempo, porque pode acabar, infelizmente, ocasionando uma briga. E o cachorro, muitas vezes, o pitbull, quando ele quer brigar com outro cão, não é fácil separar, ainda mais quando são dois pitbulls, por exemplo, né? Agora, quando se trata a questão de um cão atacar pessoas, aí a gente não sabe ali realmente o que motivou, como era a criação desse animal. Para um animal, para e pensa comigo, ele tá ali vestido uma roupinha pet, bonitinho, né?
e realmente pular numa pessoa com a violência daquela, o cachorro com certeza não é socializado. Não é socializado. Se eu, por exemplo, colocar uma roupinha, por isso que eu falo que eles colocam aí, a raça pitbull é perigosa e tal. Se eu colocar uma roupinha pet, por exemplo, na miúcha, ou até mesmo na angel, e alguém for brincar com eles, vai ter alguma diferença? Se tá com roupinha ou não? Não tem diferença. O que que foi, bebê? Não tem diferença nenhuma, gente. Barão tá aqui do meu lado. Não tem diferença alguma. Vai brincar do mesmo jeito. Roupa é só roupa. Roupa é só roupa. Só que o que que acontece? Tem cachorro que ele tem uma índole mais complicada. Tem cachorro que realmente ele é agressivo. Só que a partir do momento que você põe uma roupinha num cão, que aparentemente ele é dócil, mas na verdade ele é agressivo, você tá mascarando ali uma certa imagem. Quando a pessoa vê um cachorro com focinheira na coleira, a pessoa passa do outro lado da rua. Porque na cabeça dele já remete o quê? Opa, se tá com focinheira, quer dizer que morde. Se tá na coleira com o cachorro, é perigoso. O tutor tá segurando. Mas não, gente, isso aí é equipamento de segurança. Às vezes o cachorro é dócil, o cachorro é de boa. Agora, você vê um cachorro solto, de roupinha, sem coleira, banana no rabo. Cara, passa a imagem que o cachorro é dócil, o cachorro é de boa. Mas muitas vezes não. O cachorro realmente, às vezes, é bravo. Então, tipo assim, tá vendo que você mascara aquela questão? Igual eu já falei várias vezes, nem todo cachorro cabana o rabo é manso e nem todo cachorro que rosna é bravo. Cachorro que late muitas vezes, tem gente que considera o cachorro bravo, mas às vezes não é, tá bom? Ó, continua acompanhando um pouco o que eles falam, ó. Nesse caso, a mulher foi socorrida, levada para um hospital na região, já passa bem, já teve ali a sua alta, mas infelizmente a gente já relatou aqui no Primeiro Impacto outros casos, inclusive com vítimas que perderam a vida aí por conta de ataques de cachorros, principalmente como o pitbull. Vocês estão vendo aí? Então, tipo assim, eles ressaltam muito, fala outros cachorros e tem que falar o quê? A raça pitbull. Isso prejudica muito todos aqueles que criam a raça. Por isso que eu tô aqui falando um pouco em relação a essas notícias, trazendo para vocês isso daqui, porque isso tá prejudicando muito em relação às pessoas que amam a raça, as pessoas que criam a raça com responsabilidade. Porque isso daqui, infelizmente, é um problema com a pessoa... né? Teve irresponsabilidade e acaba prejudicando todos aqueles que criam com responsabilidade. Corajoso demais o pequenininho. Pelo quarto. Então vocês viram aí a situação, né, gente? Vocês viram aí que não tem nada falando como é que ficou o outro cão. O que ajudou a moça, né? Chegou ali. Aparentemente parece que morde ali a bunda, ou cheira a bunda do cachorro e vaza. E o outro também vai junto. Então deu pra ver que pelo visto são cães comunitários, né? O outro caso, deixa eu ver aqui se não vai ficar muito grande. Não vai ficar muito grande não. Vou falar com vocês aqui já o terceiro caso, né? Esse caso aqui é um caso, infelizmente, que foi fatal, né? Vou deixar rolar aqui pra vocês ver um pouco do que aconteceu. Olha só. Áudio. Seu Cláudio mora em Matinhos. Ele tinha acabado de deixar a filha dele na escola. Ele deixa a filha na escola, o seu Cláudio tá voltando pra casa. De repente, ele sofre um ataque de pitbull. Tá vendo? Tipo assim, eles colocam já de uma forma explosiva um ataque de pitbull. Esse cachorro que você tá mostrando aí na grade é um pitbull? Gente, mais um ataque de... Não tem nada a ver, né? Mas mostrou um cachorro ali. Cães, hein? A Thaís Travensoli tá com a gente aqui, ao vivo, para contar os detalhes desse Cláudio. Ela tá ao vivo em Matinhos. Como é que tá a saúde do seu Cláudio, Thaís Travensoli? Olha que interessante. Ele pergunta como tá a saúde do seu Cláudio. Oi, Furlan. Olha, infelizmente o seu Cláudio não resistiu a esse ataque do pitbull. Foi um caso muito grave, muito triste que aconteceu aqui em Matinhos, na região do Mangue Seco. É assim que é conhecido o bairro. O seu Cláudio tinha 56 anos de idade. Ele passa de bicicleta por uma rua e, de repente, Furlan, ele é atacado por um pitbull. Nós estivemos nessa casa agora há pouco. É uma casa que tem um muro, Furlan, de aproximadamente... Se realmente é nessa casa que eles estão filmando, de cara vocês estão vendo que é uma casa simples, né, gente? É uma casa simples, a grade pra ter acesso à rua é extremamente larga, é larga, tá vendo? E tem até um outro cão aí, né? Então, pelo visto, será que o cão tava certo com esse cachorro? Deve ser que sim. Mas perceba a questão, que é o seguinte, eu vou deixar rolar mais um pouquinho pra vocês entenderem meu ponto de vista, meu raciocínio. 1,5 metros, então é um muro baixo. Falo exatamente o que... eu ia falar. O muro é muito baixo. E temos informações que esse cachorro conseguiu escapar de uma corrente. Ele estava amarrado, conseguiu roer a corda, escapou, pulou o muro e atacou o seu Cláudio. Aí, o muro é baixo, o cachorro estava numa corrente e acabou escapando. Ou seja, deu para ver então que o cachorro estava estressado, né?
E às vezes ali foi até a questão da bicicleta. Tem cachorro que não gosta de bicicleta, que atrai atenção, né? Não sei se é esse cachorro que essas pessoas estão pegando no animal. Acredito que sim, seja que eles focaram muito nesse cão. E essas pessoas que estão pegando talvez são os donos, né? Porque acredito que outras pessoas não iriam ficar pegando dessa forma no animal após o ocorrido, né, gente? Então acredito que sejam os tutores do animal e deu pra ver que o animal é mega de boa com essas pessoas. Também temos informações, Furlan, segundo os moradores, que uma mulher passava por essa região na frente da casa, o seu Cláudio vindo de bicicleta, teria visto essa mulher sendo atacada, quase sendo atacada pelo pitbull, e ele na tentativa de querer ajudar, parou a bicicleta, desceu, acabou sendo atacado. Olha o muro é bem baixo mesmo. Foi derrubado no chão, teve várias mordidas, principalmente na cabeça e no pescoço, e infelizmente ficou morto nessa rua, é a rua Pato Branco, uma rua do bairro Mangue Seco, aqui em Matinhos. Moradores todos assustados, Furlan, o cachorro foi encaminhado para a Secretaria do Meio Ambiente, já está tendo um acompanhamento veterinário. O secretário acabou de conversar com o Balanço Geral e disse para a gente, Furlan, que esse cachorro será encaminhado para adoção. Que não... Tá vendo aí? Nesse caso, naquele outro caso que ocorreu, o cachorro, os cães fugiram, atacaram outros cães, até entrou dentro da casa do pessoal. Eles pegaram o cachorro no outro vídeo que a gente falou e eles simplesmente devolveram para o dono, né? Imagina se fosse cães que tivessem agressividade com seres humanos e tivessem atacado uma pessoa, entendeu? Então, acredito que os cães, quando acontece fatos do tipo que ataca pessoas, né, gente? Aí realmente tem que ter uma atenção extremamente redobrada em relação a isso. Tem que ter uma atenção redobrada, né? Na outra questão, os cachorros estavam focados mais em cães. Aí devolveu para o tutor, né? Com certeza ele vai cuidar bem. Mas pelo visto, aqueles cães, eles não têm agressividade com seres humanos. Nesse caso, o cachorro atacou o homem e acabou, infelizmente, vindo a óbito. Não volta mais para a família. Temos informações da família. Eu conversei com a irmã do dono do cachorro. Diz que ele pagou fiança, a fiança, segundo a Polícia Civil, é no valor de R$3.000, pagou a fiança e já foi liberado. A Polícia Civil diz pra gente, Furlan, numa nota, que ele foi autuado pelo crime de homicídio culposo e, nesse caso, ele responde pelos atos, né? Uma prática que foi feita, no caso, pelo cachorro, já que ele é tutor desse cachorro. Também nessa casa, Furlan, identificamos outros dois cães. O secretário disse pra gente que a família já foi orientada que esses cachorros não fiquem mais nesse quintal, eles também devem... Então, tá vendo ali como que é a situação? O pessoal tá alertando lá em relação à questão dos cuidados ali, né? Em relação, não é propício os animais ficarem ali no local. Tá vendo que o muro realmente é extremamente baixo, muito baixo mesmo. O portão parece que é mais alto que o muro. Devem ser retirados... Olha ela do lado. A família do seu Cláudio, Furlan, produção do Balanço Geral fez um primeiro contato. Nós vamos continuar aqui na cidade para tentar ter acesso. Olha ali para você ter noção. Ó. Aquelas barras, essas barras aqui, ó. Vamos ver se dá para ver. Não deu para ver. Essas barras aqui parece que é as barras do portão. Ó. O portão sobe ferro. Então dá para ver que o portão aqui é mais alto que o muro. O muro é bem baixinho o muro. Só mais informações sobre o seu Cláudio. Há também informações dos moradores que ele teria levado uma criança para uma escola que fica bem perto, inclusive a cerca de 100 metros de onde o ataque aconteceu, Furlan. Isso a gente está ainda apurando, se seria filha ou neta, mas realmente existe a informação que ele foi levar uma criança para a escola e que na volta o ataque aconteceu. Tá todo mundo muito assustado aqui na região de Matinhos, viu, Furlan? Todo mundo falando nesse assunto e quando vê a equipe de reportagem, pergunta o que é que aconteceu com o tutor. Foi algo realmente muito grave. Um homem de 56 anos morto porque esse cachorro então pulou do muro dessa casa. Então, veja só, tudo o que está acontecendo nesses vídeos são tudo o que eu já alertei aqui várias e várias e várias vezes. Já falei com vocês várias vezes em relação à questão de altura de muro, a questão do cachorro ficar estressado, a questão de saber fazer manejo com responsabilidade. Tudo isso para evitar esses problemas. Só que tem muitas pessoas que elas não são realmente preparadas para criar cães assim. Ah, então quer dizer que o cachorro pitbull é perigoso? Não. Não é que é perigo. É que ele tem muita energia. Muita energia. E nesse caso mesmo, pode ser um cachorro mestiço. Com certeza deve ser. Né? Que eu acho que eles, será que eles iam pagar realmente o valor de um cachorro legítimo mesmo? Um legítimo América Pitbull Terrier? Né?
um pitbull mesmo, um legítimo, ele pula cerca ali o quê? 4 metros de altura ele pula, e ali o muro tem 1 metro e pouco, ué, então dava pular ali sem triscar no muro, entendeu? Então, tipo, como que é a situação? E os legítimos mesmo, o pessoal que tem, né, fazem encontros, mostra os cães, por isso que é importante a questão dos encontros, o pessoal ter acesso aos cães, não só a questão de monster, não só a questão de outras raças, mas o legítimo pitbull mesmo. Se você tem um legítimo American Pitbull Terrier, procura sair mais com ele na rua, mostrar às pessoas o que é realmente um pitbull, para que quando sair essas notícias, infelizmente as pessoas não olhem com más olhos, né, para os seus cães. Por quê? Por que eu estou falando isso, gente? Porque nesse momento, muitas pessoas acabam ficando com medo dos seus cães, acabam abandonando seus cães, acabam resolvendo doar os seus cachorros, ou até mesmo muda radicalmente o manejo que tinha com seu cachorro. Às vezes pode mudar para o bem, mas também pode mudar para o mal. A pessoa começa a não ter mais confiança no animal. Então, essas reportagens, eles estão fazendo o papel deles, né? Eles têm que mostrar o ocorrido, têm que mostrar o que aconteceu. Mas para quem não entende, fala que a raça é perigosa, que a raça tem que ser proibida, que olha que perigo, né? O cachorro pulou, várias casas tem, os cachorros podem pular muro também, não sei o quê. Então generaliza muito a situação. E não é bem assim, não é bem assim, né? Então pode ser qualquer cachorro que mordeu, muitas vezes não dá nada. Mas quando é a questão de cães semelhantes, ou até mesmo cães que parecem pitbull e o pessoal fala que é pitbull, acabou. Eles falam que é pitbull e pronto. Furlan e arrebentou a corda, né, onde ele estava amarrado. Furlan, vizinhos também contaram pra gente que esse cachorro não é a primeira vez, não teria sido a primeira vez que ele escapa e ataca pessoas. No entanto, a irmã do dono diz que é a primeira vez que o ataque acontece e lamenta muito tudo o que aconteceu. Furlan. Lamentar não vai resolver, não vai trazer de volta a vida do seu Cláudio. Eu tô bem chateado com essa história. Pô, mas de novo o pitbull, a gente está acompanhando essa imagem aí, o momento que o seu Cláudio é atacado, ó. Seu Cláudio passando de bicicleta, ele deixa a criança, depois ele volta, instantes depois ele é atacado. O seu Cláudio não resistiu ao ataque, olha lá, ó. Ele não resistiu, morreu. Um homem de 56 anos atacado por um cão feroz. E olha, a gente trouxe um ataque de cães ontem aqui de uma idosa de 81 anos. Teve o ataque àquela mulher jovem que aconteceu no Parque Barigui, 2 cães da raça Pitbull. Inclusive você estava lá, né? A Thaís Travensoli estava lá. Então, gente, vocês estão vendo aí o porquê que eu estou trazendo aqui no canal em relação a isso? Vocês estão vendo o que está rolando no jornal? Está aumentando bastante a questão dos casos de ataque. E se está aumentando, é porque muita gente está sendo negligente, está sendo irresponsáveis para poder criar os cães sem saber o que está criando. Antes de criar o cachorro, tem que estudar um pouco, pelo menos o básico. O que é o cão? Como lidar com o cão? As necessidades que tem. Porque, gente, cara, quem realmente conhece a raça Pitbull sabe muito bem que os cães não atacam a gente, não. É bem de boa, só ataca aqueles que, por exemplo, você ensina a atacar outras pessoas. Aqueles cães que muitas vezes são estressados demais. Ah, mas pitbull atacou lá no ano de não sei quanto, atacou, aconteceu isso, não sei o que. Gente, passa a saber direitinho, porque muitas vezes não é nem pitbull, entendeu? Muitas vezes não é nem pitbull. E às vezes pode até ser pitbull, mas dá uma olhada lá na criação, né? Dá uma olhada lá como que foi desde filhote criado, né? Porque quando você pega um animal, independente da raça, e desde filhote, você já incentiva o cachorro a morder gente ou fazer, né, ataque, futuramente você vai ter uma arma na mão. Então pode muito bem sim fazer um ataque, né? Infelizmente. Mas é aquela questão que tem que ver o que tá moldando para que o animal seja futuramente. Você tá vendo aí o moço mesmo aí da reportagem falando vários outros aí ocorridos que houve, né? E por incrível que pareça, gente, tem mais casos. Não foram só esses que eu mostrei. Ou esses que eu dei essa apanhada no vídeo, mostrei 3 casos. Infelizmente aconteceram mais. Eu fiz apenas um resumo aqui, olha só. E o cão até avançou na equipe, o Thaís foi pegar a informação ali. Os cães avançaram na equipe, os cães, depois, mais tarde, eles foram pegos. As pessoas estão muito aborrecidas. Olha, o Maurício tá escrevendo aqui pra gente, ó. Nesse caso, pitbull matou um cidadão. Daiane Félix, R$3.000. O valor da vida desse senhor, quanta irresponsabilidade, é com relação à fiança que foi paga.
A Verônica diz o seguinte, que o pitbull não é perigoso, depende da criação. É, isso aí ela tá falando muito importante, tá vendo? Não é perigoso, depende da criação. Você tá vendo aí que tem essa jovem, tem essa dona, tem um moço segurando o cachorro com um monte de corrente. Só que você nota que o cachorro, ele tá um pouco magro, né? Ou então é minhas vistas, né? Mas aparentemente pra mim ele tá um pouco magro, né? Esses cães realmente, muitos não engordam muito, né? Mas esse daí ele tá um pouco... Criação, ela escreveu aqui que os pais dela tiveram criação... Olha lá pra você ver. Vocês estão notando? O cachorro é uma vida tá um pouco magro. Toda que ela... Ali atrás dá pra ver um pouquinho até da ponta do osso, né? Então, realmente tá um pouco magro. E os comentários e os relatos na postagem aí do Balanço Geral, eles estão falando o que as pessoas estão falando, tá vendo lá? Falando em relação à questão da criação, a importância de cuidar bem. Olha só. Ela foi criada com pitbull, nunca atacou ninguém. Na opinião dela, tem que ser responsável na criação. Franciele Pereira também escreveu sobre a fiança. O Maurício de Souza mandou pra gente aqui que é um animal violento. E também a Fran escreveu aqui, ó. O povo precisa agir urgentemente. Celso escreveu pra nós também. Deveria ser proibido até quando as pessoas vão morrer por ataques de monstros. Palavra dele. Tá vendo aí? Aí tem algumas pessoas que criam o cachorro, entende em relação ao manejo, a importância e o porquê tem que criar com responsabilidade. E até, né, a pessoa mesmo aí que comentou, relatou que nunca teve problema. Olha como que é a situação. E já teve outro lá falando em relação de proibição, sobre monstros e tal. Será que conhece realmente a raça pitbull? Será que já teve o prazer de chegar próximo a um cão legítimo da raça pitbull? Né? Talvez não. Mas o que que acontece muitas vezes? Hoje em dia é diferente. Um tempo atrás, uns 5 anos atrás, mais ou menos 6. Quando passava a notícia do pitbull, eles não davam ênfase ao outro lado, simplesmente falava que o pitbull atacou, que o pitbull assassino, que é perigoso. Eles não davam oportunidade para as pessoas realmente falar o outro lado. Hoje em dia, mostram o ocorrido e eles dão oportunidade para as pessoas também falar em relação aos cães. Vocês estão reparando? Então, pelo menos mudou um pouco mais a questão do jornalismo. E isso é bom, porque até então, um tempo atrás, era complicado, porque a imagem que passava era apenas que os pitbulls eram monstros. Hoje em dia, não. Hoje em dia, eles dão espaço para as pessoas comentarem também em relação ao ocorrido. Inclusive, mesmo a gente está comentando aqui sobre esses três casos. Então, a gente está vivendo um período de extrema preocupação. De repente, você está indo no supermercado, na padaria, na farmácia, um animal desse pula o muro da casa, vai em tua direção e mata você. O que é isso? Então a gente faz um apelo aqui para as autoridades redobrar urgentemente as fiscalizações. Começar a fazer um catálogo de quem tem cão feroz. Eu não sei como é que vocês vão fazer isso. O que não dá é para aceitar animal atacando pessoas e matando pessoas. Olha, vou falar de outro assunto aqui agora. Então, gente, isso que ele falou de uma forma bem, bem, bem chocante, né? Mas ele não consertar que a cara dele tava feia. Então, não tá errado, não, né? O pessoal realmente tem que fiscalizar. Por que fiscalizar? De acordo, fiscaliza, vai ver como que o animal tá sendo criado, né? Se tá sendo bem tratado. Isso é extremamente importante, como tá sendo o manejo. Por quê? Porque se não fiscalizar, tem gente que não gosta de fiscalização, né? Mas se não fiscalizar, não vai saber como tá sendo o manejo. Às vezes a pessoa está criando um cachorro desse a vida inteira numa corrente e o cachorro está extremamente estressado. O dia que ele escapar da corrente, que ele achar um muro baixo desse e ver uma pessoa na rua, o que que vai fazer? Entendeu? Então o manejo, gente, é fundamental. Então se as pessoas, infelizmente, não têm atenção em relação a isso, infelizmente pode acontecer problemas seríssimos, né? Seríssimos mesmo, infelizmente. Isso aí é um fato que ocorreu, entre vários outros que ocorreram também. E, cara, foi fatal, né? Você viu lá? O pessoal, com certeza foi aquele cão lá. Ali, com certeza, é a família com o animal mega de boa com eles, com certeza é. Porque se fosse outras pessoas pegando um cachorro que matou um homem, você acha que as pessoas iam ter coragem de ficar pegando o animal? O máximo que ia chegar próximo era com um cambão segurando o animal e o corpo de bombeiro junto, né? Aí quando aparecem essas notícias, tem muita gente que pega seus cães e solta na rua. Tem muita gente que abandona. Tem muita gente que não dá um pingo de importância para que o cachorro tenha uma chance de ter uma vida melhor,
né? Então tem algumas pessoas que entendem os ocorridos e tem gente que não entende o ocorrido. Tem gente que coloca na cabeça, vamos supor, você mora com uma família onde ali tem uma, duas pessoas que tem preconceito. Eles ficam esperando justamente acontecer essas coisas. Quando vê na televisão, já fala, tá vendo? Eu falei que esse cachorro é perigoso, é não sei o que, você vai sumir com esse cachorro daqui, você vai tirar esse cachorro daqui. Obriga a pessoa a tirar o animal da casa. Aí doa pra alguém e a pessoa vai lá e cria totalmente diferente. Pode criar muito bem ou pode criar muito mal. Ou pode ser intermediário. Não cria nem muito bem e nem muito mal, né? Então, hoje em dia, a gente tá vendo que tá acontecendo muito. Por que que tá acontecendo? Porque o pessoal não tá sabendo criar. E eu fico com medo de vir uma lei pro Brasil e acaba prejudicando as pessoas que criam com responsabilidade, entendeu? E isso daí prejudica muito. Muito mesmo. Muito. Porque quem tem cães da raça Pitbull e cria com responsabilidade, né? Pessoal que participa de encontros, às vezes até acontece ali que um cachorro até quer brigar com o outro, né? Mas isso aí é fato, porque já tá na genética ali, muitos que não são socializados, eles acabam realmente querendo brigar com outros, mas é só com outros. E as pessoas vão lá, pega no cachorro, tira foto com o cachorro e tudo, mega manso, porque o manejo é adequado. É um manejo que realmente influencia muito ali no comportamento do animal. Então isso, gente, é muito importante. Você que está acompanhando esse vídeo, né? E quero agradecer a todos vocês, né, em relação à paciência, né? Porque tá vendo aqui? Será que foi esse cachorro? Acredito que sim, que passou muito mostrando esse cão. Né? Não tô vendo de sujo de sangue nem nada, com certeza deve que lavou o animal. Mas tá vendo a corrente, né? Talvez essa corrente é a corrente que fica preso. Não sei, né? Porque o cachorro até então tá bonitinho, tem um peitoral, né? Tem a coleirinha. Pelo visto ele tá com peitoral, tem a coleirinha, ainda tem um enforcador e ainda tem uma guia dessa, né? É isso mesmo? Olha lá. O secretário acabou de conversar com o Balanço Geral. É isso mesmo, ele tá com um peitoral, tá com a coleirinha e tá com o enforcador. E diz pra gente, Furlan, que esse cachorro será encaminhado. Só que o enforcador não tá sendo... pra adoção, que não... Não tá sendo volta mais para utilizado não, o anelzinho a família. Ali, temos informações da família. Tá pra baixo, tá vendo aqui? Não tá usando o enforcador. Na realidade não precisa de nada disso, não precisa desse peitoral, não precisa dessa coleirinha. Só precisa só desse enforcadorzinho, um pouco mais acima aqui. E uma guiazinha, tá ótimo. Esse cachorro com a família, pelo visto, é extremamente de boa. Como vocês viram lá, as pessoas pegando no animal. Esse animal é um animal que eles... né, infelizmente aí vai passar para outras pessoas cuidar, né, porque ele na casa pelo visto não é propício, né, realmente o muro é bem baixo. Aconteceu o caso do cachorro, infelizmente, ai meu Deus do céu, atacar nessa situação. E infelizmente aconteceu esse caso do cachorro ter pulado o muro realmente é bem baixo e ele estava realmente bem propício a acontecer isso. Mas aí eu te pergunto, em relação ao muro baixo, é só pitbull que pula? Quantos e quantos cães aí que realmente tem agressividade que pode pular o muro, né? Mas se fosse outro cão, tivesse mordido, né? Seria um caso à parte. Mas então, gente, é isso, né? Passei aqui apenas para poder comentar com vocês em relação a esses três casos. Nesse caso mesmo, o cão não volta para a família, né? Porque ele não tem realmente uma estrutura segura para poder estar criando o animal. E mais uma vez, eu venho falar com vocês para vocês tomarem cuidado em relação à questão do manejo com os cães, né? Não vai na ideia de ficar só vestindo roupinha em pitbull ou cães da raça semelhante e cria o cachorro dentro de casa sem socializar e acha que o cachorro, só porque está vestido uma roupinha, quer dizer que ele vai ser manso, que ele vai ser de boa, que ele vai ser tranquilo. Não, o cachorro tem que ser socializado. Independente se é pitbull ou se é qualquer outra raça. Tem que socializar. Tem cães aí que nem raça tem, gente. E é bravo pra caramba, entendeu? Inclusive aqui mesmo, já veio aqui pra casa alguns cães bem bravos. E nem pitbull era. Então, quando acontece um ataque desse aí, o pessoal coloca na TV o nome pitbull. Inclusive tá acontecendo muitos casos e eles agora tá colocando muito, né? Nas redes, tá passando muito na TV. E isso daí me deixa até preocupado com as pessoas, né? Que tem seus cães que muitos acabam abandonando, né? Igual mesmo aquele outro vídeo que a gente relatou aqui, a gente mostrou em relação ao ocorrido, o vídeo tá muito estranho, né? Eu escutei um barulhinho ali, parecendo que alguém tava incentivando a cachorra a ir pra cima do cara, ali na mão do cara, pra mim parece que tinha alguma coisa. Não sei, é um vídeo, pra mim ali tá meio estranho. Quem não assistiu, assiste o vídeo passado que vai entender o que eu tô falando. Então, achei estranho. Agora, na questão desse cachorro aí, o cachorro pulou o muro, atacou e aconteceu essa fatalidade, olha só. Aí, realmente, é um cão realmente agressivo. Com outras pessoas, mas com a família, pelo visto, não. Então, para ter um cão assim, que tem uma certa agressividade bem alta com outras pessoas, tem que ter um muro alto, tem que saber fazer o manejo, tem que ter realmente uma certa segurança. Porque se uma hora ou outra acontecer
o fato do cachorro sair pra rua? E aí, será que as pessoas vão saber lidar com esse cão? Todo mundo tá preparado pra um ataque de pitbull ou um ataque de um cão de qualquer raça? Se o cachorro partir pra cima na rua e atacar você, você sabe se defender? Você sabe como se controlar? Você sabe? Muita gente não sabe. E aí também tem vezes que acontece muito rápido, muito rápido. Então tem que saber algumas técnicas, não tem jeito. É principalmente um cachorro desse atacou, mordeu o braço, né? Quando o cachorro pula no pescoço, às vezes não dá tempo da pessoa agir. Mas se mordeu ali o braço, tá com coleira, alguma coisa, né? Tem que tentar segurar um pouco, de forma que a sua mão consiga segurar ali de forma rápida, né? E a mão você tem que tentar enfiar na boca do cachorro e segurar a língua dele. Isso aí vai estar ajudando muito a se livrar, né? Da questão da mordida. E fica ali com a língua dele, segura ali na mão. Porque toda hora ali vai ser uma coisa que você vai dominar o cachorro, porque ele não vai conseguir ficar fechando a boca, porque você está segurando a língua dele ali, né? E puxa de lado, puxa para o lado. Isso daí vai estar fortalecendo, isso a gente está falando no caso de vida ou morte, né? E tem muitas pessoas que às vezes ataca, morde aqui, morde ali, morde o corpo todo, a pessoa só fica dando tapa no animal e gritando. Cara, tem animais desse que o pessoal bate com um pedaço de pau e tudo e não resolve nada. A gente não incentiva nada disso, né? Se você arrumar um pedaço, um cabo de vassoura, alguma madeira assim, dá pra você colocar na boca do animal ali no momento, né? Usar como break stick pra poder estar soltando. Mas se você não sabe dominar, você não sabe mexer, dependendo da situação, o cachorro pode acabar te mordendo. Tem cães que a gente tá vendo aí que tá tendo mudança de foco. Como vocês viram no outro vídeo, o cachorro tava solto, preto e branco, foi lá atacar uma criança, depois mudou o foco para o jovem, depois mudou para a criança, atacou a criança, depois foi lá, atacou o jovem. Então você vê ali que tem muita mudança de foco. Então os pitbulls mesmo, ele tem o foco. Quando ele quer pegar algo, um outro cão, um mordedor, um pneu, ele tem foco naquilo. É tanto mesmo que é diferenciado isso daí. E quem realmente tem pitbull... gente, comenta aí, pois é muito importante a sua participação. Tá bom? Comenta aí como que é os seus cães com outras pessoas, como é o comportamento dos seus cães com outros cães. Comenta aí, pois isso é extremamente importante. Tem gente que acha que isso é brincadeira, que isso não tem importância, mas tem sim muita importância. Quando você comenta, você deixa seu feedback em relação ao seu cão, as pessoas que viu essa reportagem, que vê as notícias, eles vão entender que aquilo lá aconteceu porque o tutor não soube criar. Aquele lá é um problema que a pessoa não soube fazer o manejo corretamente. E você que está acompanhando vai ter mais atenção em fazer o manejo corretamente com seus cães. Isso daí é muito importante, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham entendido em relação ao meu ponto de vista sobre essas notícias. Comenta aí também o ponto de vista de cada um de vocês, pois isso é muito importante. E te espero no próximo vídeo. Falou, gente. Tchau, tchau.